Olá, professor Olivoto aqui e esse é mais um vídeo da série R Quick Tips, em especial o GMSR. No vídeo de hoje você vai aprender a como realizar uma contagem dentro do software R. Espero que o material seja útil. Grande abraço, tchau, tchau. Que sintetização, né? Então, depois de organizados, né, as variáveis criadas, enfim, você precisa ou você pode querer resumir os teus dados. Então, aqui no universo do Tideverse, né, tem essa função summarize, que é bem interessante para fazer essa parte, né? Aqui eu acho que summarize vem um pouquinho depois. Antes eu faço algumas outras aqui, que é count e distinct. Ou seja, o que elas vão fazer? Essa função count, ela vai contar, na verdade, quantas observações tem de uma determinada variável. Então, basicamente, seria lá fazer group by um valor e aí depois contar quantas observações tem daqueles valores. Isso é muito útil para fazer, tipo assim, uma tabela de distribuição de frequência de uma variável qualquer, né? Nesse caso aqui, ó, conte número de grãos. Então, ele, sem ser esse o argumento aqui, ele vai colocar 278, 219, acho que ele sorteia do menor para o maior, né? Então aqui, 147, tem uma observação apenas, né? E aqui agora, quando eu coloco sort true, ele sorteia descendente, ou seja, das que tem mais observações para que tem menos. Então, 419 e 513 são a quantidade de grãos, né, por espiga, que mais aparece naquele conjunto de dados ali, de 780 observações, tá? Distintos, ou seja, quais são os valores distintos, diferentes que existem, né? Nesse caso aqui, 419, 500, basicamente seria esse, né? Esses aqui, ó, 419, 513, 503, os valores que são diferentes. Então essa função distinct, ela vai fazer justamente isso, né? Com mais 357, se vocês observarem, vê que é exatamente o mesmo número de linhas que tinha nessa função count, né? E basicamente é a mesma coisa, a única diferença é que aqui não foi contado quanto tinha em cada uma daquelas quantidades ali.